Nas reportagens especiais desta semana, em homenagem ao dia 10 de abril, quando se comemorou os 150 dias para o início dos Jogos Paralímpicos, você conheceu a história do jogador de golbol, Leomon Moreno, e do para-atleta de atletismo, Antônio Delfino. Acompanhou a entrevista com a ciclista Jade Malavasi e com a banda Maria Vai Cas Outras. Vamos agora apresentar a tenista Natália Maiara. Ela conta sobre a sua motivação para jogar e do quanto sonha em servir de exemplo para os futuros atletas de tênis em cadeira de rodas. Eu quero que um dia uma menina comece a jogar e o meu técnico possa falar para ela: olha, a primeira menina a jogar uma Paralimpíada foi a Natália. Olha, você também pode. Olha, então, acho que servir de exemplo para quem está começando no esporte é um dos meus maiores sonhos, até porque eu tive um pouco disso quando eu comecei, né? Então, eu quero ser para mim o que outra pessoa, o que uma pessoa já foi para mim. É você poder saber que está todo mundo torcendo por você, que você não está sozinho dentro de quadra. É a melhor sensação que existe. Você entra como se tivesse você e mais mil do seu lado jogando com você. Então acho que ser coração paralímpico é ser destemido, é ser guerreiro, é ser corajoso. Eu acho que o que me motiva a jogar tênis é justamente o desafio de entrar em quadra, de sentir aquele nervosismo, de sentir aquela ansiedade, aquela vontade de ganhar. E tá me provando o tempo inteiro, me testando o tempo inteiro. E sem falar na sensação, na felicidade que é quando você ganha um torneio, quando você se torna campeão. Nossa, esse PAN, a minha cabeça tava a mil, assim. Eu fui pra lá já acordando um mês antes aqui, pensando no que eu ia fazer lá, sabe? Tipo, eu já ficava pensando, eu não vou desistir bola nenhuma, eu vou em tudo, eu vou me sacrificar, eu só saio desmaiada daquela quadra. Eu estou preparada para essa batida. E você? Que tal rever a história de Leomon Moreno, jogador de golbol? Ele narra a trajetória dele no esporte e os desafios que enfrentou ao longo do caminho. Já de dois anos de treino, eu fui para um campeonato escolar e aí eu já tive uma surpresa assim, desse campeonato escolar, eu ser atleta revelação e já consegui uma pré-convocação por esse campeonato, né? A pré-convocação para a seleção. Para quem está começando agora, né? Que tudo que aconteça com você, que isso não venha influenciar na sua carreira. Influenciar assim, de maneira negativa, né? Até as coisas negativas que acontecerem me influenciou a eu prosseguir, a eu querer vencer mesmo as barreiras e conseguir melhorar meu desempenho, melhorar minha performance para estar onde eu estou hoje, né? E para quem está em alta aí também, eu costumo dizer que a humildade é tudo, né? Então, os desafios, esse é o que é o meu combustível mesmo, porque eu gosto de vencer desafios, passar por cima das barreiras aí, o que me enfrenta assim, de frente mesmo, eu tento passar por cima, não tenho dó de nada, né? A emoção a maior assim, que eu senti mesmo foi de ser campeão mundial, ser artilheiro da competição. O ano de 2014, assim, para mim, foi o ano que meu coração bateu mais forte pelo esporte mesmo, porque foi um ano que fez a diferença na minha vida. Eu fui artilheiro da competição do Mundial, né? Fui campeão mundial, fui eleito melhor jogador do Brasil de golbol e eleito melhor atleta paralímpico também, de 2014. Eu acho que eu tenho um coração paralímpico, né? Porque eu digo que acho que a maioria das pessoas já ouviram falar que eu, se for o campeonato de cara ou coroa, eu tô dentro. Então, pra mim, eu sou meio competitivo mesmo e pra mim tem que ser com o coração, porque se não for com o coração não tem a emoção que o atleta tem que ter mesmo. Eu estou preparado para essa batida. E você?
Nesta reportagem, vamos acompanhar novamente a ciclista Jade Malavasi. Ela fala da emoção de representar o Brasil numa competição e do apoio que a torcida dá quando o atleta desanima. A primeira vez que eu subi num pódio representando o país realmente é muita emoção. Foi um momento marcante na minha carreira. O esporte hoje mudou completamente minha vida, assim, desde qualidade de vida até poder conhecer o mundo por conta do esporte, coisas que eu nunca imaginei, poder conhecer vários países, conhecer outras pessoas, estar num meio que é incrível. Isso eu nunca imaginei e é o esporte que me proporciona isso. Eu acho que o coração paralímpico é de garra, emoção e um sentimento mesmo, é algo que eu não consigo explicar muito bem. Mas eu acho que é isso, é muita garra e muita emoção, muita vontade de vencer. O desafio é o que move, é o que me move mesmo, é o que faz eu treinar para atingi-lo. O desafio é realmente o que me faz sempre querer mais. A torcida é inexplicável ouvir os gritos, os incentivos. É uma parte onde você acha que você não vai conseguir. Vem a torcida e te levanta. Eu acho que é um impulso que dá pra gente, que tá dentro da prova. É um pouco da nossa força, né? A torcida faz parte da nossa prova. Eu estou preparada para essa batida. E você? Conheça agora Antônio Delfino, do atletismo. Ele conta como o esporte paralímpico mudou a vida dele e como aproveitou as oportunidades para se superar. Pensa, três pessoas e só duas mãos, mostra aí. Nenhum eu tenho, nenhum eu nasci, mas essa aqui já me faz o suficiente para eu fazer tudo na minha vida. Um, dois, três e... E saí de onde eu saí, do interiorzinho, em Mucambinho, município de Bom Jesus, Piauí, que praticamente lá a gente perdi pai e mãe lá, e lá foi onde eu abracei a dificuldade, foi nesse interior. Então, a partir do momento que eu saí de lá, vim para o Brasil, e aqui conheci o esporte paralímpico, isso foi a chave para mim, abrir as portas para mim se tornar mais cidadão ainda. E o esporte paralímpico me ajudou a contribuir para isso. A emoção é muito grande, a partir do momento que você já recebe a convocação, está ali treinando, recebe a convocação e fala, ó, vamos representar o país, tal data, ficar um bom período lá. Eu acho que já começa a emoção, a gente fala para a família, fala para outros colegas de bem de longe, outros não acreditam. Então, aquele que quer mesmo o esporte paralímpico, que tem vontade de superar, é a oportunidade, mas tem que ter mesmo a vocação e querer e gostar para fazer isso. Para você mesmo, e tirar aquele medo de dentro, eles vão enfrentar e eu vou derrotar esse medo mesmo com força de vontade, foi isso que eu fiz. Não olhei para a torcida, não vi quem estava com o calçado melhor do que eu, aquela coisa. O importante é que eu estava para defender a cor do meu país e eu fui com unha, garras e unha mesmo, como se fosse um tigre, pegar a presa. Então eu disse, essa oportunidade eu não vou deixar sair de mim de jeito nenhum. Eu pensei mesmo, se essa oportunidade, essa é a única. Então eu estou preparado para essa batida. E você? E para encerrar, vamos exibir novamente a entrevista com a banda Maria Vai com as Outras. Elas relatam a energia que passa por elas no ato de tocar e contam como é vibrar na batida do coração paralímpico. Essa gravação, esse momento, eu acho que assim, tem essa tensão, essa, eu acredito que todo mundo tá na mesma pulsação, assim, é uma energia já muito tá boa, ansioso. Já tá uma ansiedade, não só por fazer uma, não vou dizer só, mas não só por fazer uma,
uma gravação que vai aparecer em vários lugares, várias pessoas no Brasil não vão assistir. Mas é a energia, é a situação, é uma Paralimpíada. Então, assim, eu acho que tem todo um diferencial no que... Brasil. No Brasil, é. Né? Então, acho que tem todo um diferencial que vai pra gente fazer uma grande diferença também. Pra mim, a melhor conquista, a maior conquista é o público. Eu acho que, assim, é um reflexo direto. É, quando a gente tá no palco e a gente consegue ver a alegria das pessoas, é assim, pronto, alcancei o que eu queria, sabe? Ficou muito legal, porque a gente, acho que na primeira batida, no primeiro toque de tambor, assim, a gente já sente uma... Parece que a gente, conforme a gente vai tocando, o compasso do coração vai batendo, assim, todo mundo no mesmo compasso. É muito gostoso, é muito gratificante. As pessoas, assim, elas se envolvem, dá pra ver o brilho no olhar, dá pra sentir. A impressão que dá é que tá todo mundo na mesma batida, é muito legal. Energia. Na mesma energia, é. no mesmo compasso, é emocionante. Quando a gente toca, assim, a gente sente o coração pulsar, né, e acelerar dentro, assim, vai... passando pelo corpo todo, aquela pulsação muito forte, passa pelo rosto, chega no braço e chega na baqueta, como se a baqueta fosse uma extensão do braço mesmo, e a pulsação ali na ponta fosse do próprio coração mesmo. É, extravasa assim pra fora. Nós estamos preparados para essa batida! E você?